Você sabe por que essa moto está fazendo barulho em altas rotações? Perceba que embaixo ela não faz. Ela só faz quando aumenta muito o giro. Você sabe o motivo? Comenta aqui embaixo se você sabe. E se você não sabe, comenta também que eu trago um próximo vídeo falando o motivo.